A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. A Escola Municipal de Ensino Fundamental José Divino Barbosa Pereira comemora nesta segunda-feira 50 anos de existência. Com atividades lúdicas programadas para as 9 horas da manhã e as 2 da tarde da segunda-feira, 3 de abril, alunos, pais e professores e comunidade irão se integrar nas dependências do Centro Integrado Multiuso Professor Alvinho, que fica em frente à escola na rua Professor Luiz Vieira. A atividade é aberta ao público.